Gente, é o seguinte, eu tô aqui agora nessa bela chácara que eu já dei uma volta, como vocês viram. Eu conheci essa moça, vou chamar você de moça, tá? Qual é o seu nome? Adriana. Adriana, ela é esposa de um amigo meu, muito querido, ele é construtor, não é isso? É. E nós estamos falando a respeito da mãezinha dela, e ela vai contar umas coisinhas pra nós aqui sobre a querida mãe dela. Fala lá pra nós da chácara dela. Minha mãe mora numa chácara hoje, que ela tem porco, carneiro, cabrito, angola, galinha, e cria-se tudo isso. Aí tem vaca de leite que tira, então eu trago para minha casa leite e queijo, tudo lá da chácara. Tudo natural. Tudo natural, que lá é só que funciona tudo natural. E o ano passado, esse ano eu não fui lá ver, mas o ano passado a gente mesmo colheu o café, colocamos para secar, puxava, por causa que o tempo ano passado estava muito de chuva. Chuvoso, né? Então não pode deixar, porque senão embolora o café. Esse ano eu ainda não sei, mas a gente está lembrando aqui de quando eu era criança, que morava com a minha avó, porque nós fomos criados com a minha avó, né? E morava numa casa, ia com um quintal bem grande, o quintal. E eu me recordo muito que a gente tinha parreira de quiabo de metro. Quem não conhece quiabo de metro, eu não conheço. Procura conhecer, porque é um legume maravilhoso. Ele dá numa parreira, por incrível que pareça, se vocês verem, vocês vão achar que é uma cobra, mas não é, o formato é. A casca dele é do formato de abobrinha, aquelas abobrinhas quando tá bem novinha, é um formato dela, é esse. Mas por dentro ela é vermelhinha, você pica, lava ela, pica ela, picadinho, refoga, não tem baba, não tem nada. Ah, não tem baba, é esse? Não tem baba, quiabo de metro não tem baba. Ele é refogado como se você estivesse refogando uma abobrinha. Mas é maravilhoso, uma delícia, se você comer, vai querer comer mais. Eu não conheço, preciso conhecer. É muito bom quiabo de metro. E eu lembro que quando a gente era criança, a cozinha da minha avó era terra batida. Daquela que jogava água. Isso, terra batida. Tinha o fogão a lenha. E a minha avó colocava o bule ali, de café, que ela coava. E a gente ficava ali na lamparina. Meu avô colocava na cinza do fogão a lenha as batatas doces. E em cima colocava o milho pra gente comer. Tempo ruim, né? E a gente ficava ali horas e horas naquilo. A minha avó, a gente cavucava o chão, porque para você torrar café tem que fazer um buraco no chão, porque você vai colocar a lenha ali e queimar ela depois que ela forma a brasa. Aí você faz duas forquilhas, mas de lá e coloca o torrador. O torrador ali, você vai rodando. E a fumaça vai subindo e você vai ali, aí você abre um pouquinho, aí você, quando você vê que ela tá escurecendo, você tira uns grãozinhos, morde, porque para não amargar, porque se amargar, jogou fora, não presta mais. Ele vai torrando, aí você mordeu, ele ficou crocante, você pode desligar, pode tirar do fogo. Porque ele já tá bom, aí você abre. Essa, ele, pra mim, foi nova, de morder o grão. Foi, minha avó ensinou a gente, mordia o grão, esfriava, mordia. Por quê? Ficou crocante, ele já tá torrado. Se passar, ele vai amargar, e você pode jogar fora, porque daí perdeu o café. Já era. Não presta mais. E assim foi a minha infância. E a minha mãe continua até hoje, a gente coa assim da café no coador de pano. Na minha mãe se coa café com coador de pano. A comida é feita com gordura de porco. E sua mãe tem quantos anos hoje? Minha mãe tá com 67, 68 anos. E pode ter certeza que não parece, né? Não. É, sempre assim. Não. Não parece. Não aparece. Minhas filhas foram criadas com leite de vaca. Tirado aquele da vaca. Purinho. Que esse de hoje de caixinha, hein? Não, foram criados com leite de vaca, da vaca mesmo ali, tirada ali. Meu padrasto, que é o meu pai, que ele é padrasto, mas considero meu pai, ele tirava de uma vaca só. Porque se você vai dar leite com uma criança, você tem que tirar de uma vaca só. Você não pode misturar o leite. Essa eu não sabia. Tem que ser de uma vaca só.
Porque você não sabe se as outras vacas têm problema ou não. Porque se elas tiverem um problema, dá problema na criança. É, tem lógica. Entendeu? Então é de uma vaca só que se tira o leite, quando vai dar com a criança. Bom, gente, mais uma aí que eu não sabia. E aprendi, e quem não sabia tá aprendendo também. É. Quer dizer, quem tem a vaquinha, né? Quem tem a vaquinha. É, quem tem as vaquinhas quem em casa. Quem tem as vaquinhas aprende. Aí pega só da mimosa. Só da mimosa. A mimosa, mimosa, mimosa. É. Então a gente cresceu assim. Na roça, bem dizer, né? Porque eu lembro quando eu era criança, eu ia pra roça de café com a minha avó e meu avô. De charrete. Minha avó e meu avô, nós ia pra roça. De charrete. A única coisa que a gente fazia era rastelar o café. Porque diz coisa, cai embaixo. Aí você rastela, né? Tem que rastelar ele. Só que a minha avó sempre falava que tinha que tomar cuidado, porque embaixo do café, onde tem muita folha, é perigoso ter cobra. Ah, sempre tem. Né? Mas eu gostava muito de ir na roça pra comer marmita. Cada coisa que eu vejo. Mas eu adorava comer marmita. Que coisa, sabe não? Sabe o que eu gostava? É... Do zoião? Isso, mas era assim, ó. Minha avó fazia do jeitinho que eu gostava. Minha avó vive até hoje, gente. Ela vai fazer 91 anos agora. Eu preciso dar um abraço nela e um beijo nela e conhecer essa mulher, viu? Ela vai fazer 91 anos, guerreira. Glória a Deus. A minha avó fazia certinho. Ela colocava o arroz embaixo, feijão em cima. Aí o que ela fazia? Ah, invertia arroz embaixo? É. Em cima do feijão, ela colocava o ovo. Só que ela fazia salada de tomate, por quê? Porque a salada de tomate com o caldo tinha que ficar em cima do ovo. Pra deixar ele fresco. Isso. Pra ele não endurecer. Exatamente. Aí você pega um gostinho de caldinho do tomate com o tempero e um café. Pega um copo de café e comendo comida. Meu Deus do céu. Olha, verdade, gente. O que ela tá falando ali é o seguinte. Pra quem é assim, pessoas que nem diz a minha, falava a minha sogra, luxenta, é. Pra quem é luxenta não serve, não serve. Mas pra gente que tem pezinho rachado, pezinho vermelho, é tão bom, né? Ixi. Eu lembro quando eu colhia aqui numa fazenda que tem aqui perto, me parece que o nome dela era Fazenda Moçambique. Nós colhíamos braquiária, semente da braquiária. Ai, meu Deus, quando aquele feijão endurecia naquele arroz por cima e o ovo ficava frio e gelado. Aí Deus mandava água do céu e aquilo ficava... Você podia pegar a marmita assim, ó. Tirar a marmita que ficava certinho ali, ó. Como se estivesse tirando um pudim. E a gente comia aquilo e tinha prazer em comer porque não tinha outra coisa pra comer. Outra coisa. Se você for analisar, fala pra mim. A minha avó não, a minha avó vai fazer 91 anos agora em abril, ela não sabe o que é diabetes e colesterol. Pois é. Minha avó não tem. Minha avó não tem essas doenças que tem hoje. É, seria doença da modernidade, é verdade. Porque a gente come muita coisa industrializada. Ah, eles não, né? Não. Tiveram o privilégio de não. Imagine, eu cheguei ainda a pegar esse pedaço que a gente ficava lá fritando a carne na lata e pendurava tudo assim, ó. Pra aquela fumaça subir do fogão. Isso. Não estragar, não estragar. Não dá mosca. E não dava mesmo. Não dava mosca. Não. Você pode analisar que as carnes não tinha mosca. Não tinha mesmo. Não tinha mosca. Então era assim que a gente vivia. E a gente era feliz. Então. E não sabia. Pois é. E vivi na lamparina. Ah, colchão de palha. Dormi em colchão de palha. E quando você pegava um pedaço do sabugo? Meu filho, a dona Zé tá chorando. Comi, dormi muito em colchão de palha. Você virava a palha e fazia nheque. Não, você até fazer o nheque ainda vai lá, mas o duro você batia a costela num caroço, num pedaço do sabugo, caiu o nheque, era diferente, não, doía, era, doía. Era, ah, outra coisa, nós comia, hoje eu não sei se eu ainda como, mas hoje não como mais, meu avô ia caçar. Naquele tempo podia, né? Podia, naquele tempo podia, então minha avó trazia, a gente comia aqueles passarinhos fritos. Ah, que delícia, fiz muito isso. Ixi, comi, tá na jura? Nossa, comi muita tanajura na vida. Tem gente que nem sabe o que é tanajura. E até hoje, porque esses tempos atrás, o Moro foi buscar, não sei, aí na estrada, aí, ó. Um monte de tanajura, mas chegou em casa, minha filha, mas comi e dei passar mal. É, que tanto que eu comi. O meu pai pegava... Você comeu ela frita? Frita, bem fritinha. Meu pai fazia isso também pra nós com sal. Não deixava muito salgado, não, sabe? Ele dava fazia uma friturinha assim, que ela não ficava torrada.
Pra não, eu acho muito ruim torrada. Aí nós enchia a mão parecendo pipoca pra comer. Eu comia aquilo, parecia fazer assim, ó. Eu lembro que o meu avô, mineiro faz isso, né? Meu avô pegava a farinha, ele fazia assim, não sei como é com a mão, assim, fazia assim. Puf, na boca. Rapadura, mesma coisa, meu avô fazia assim. Na boca, e nós ficava lá, que nem bobo, tentando socar na boca, e é tudo na cara. E nós não conseguia, né? Já fazia anos e anos e anos, né? Que ele fazia aquilo. Uhum. Então eu lembro até hoje que nós sentava na área, meu avô tinha um passo preto, que era o xodó dele. Então ele ficava, ele dava pro passo preto, e ele fazia assim. Tuf, mas é certinho, aquele montinho certinho na boca, e nós ficava que nem boba. Jogando na cara, porque não ia na boca mesmo, porque nós não tínhamos condições de fazer um negócio daquele certinho na boca, né? Uhum. Mas o povo antigo fazia aquelas coisas, umas coisas assim, que o meu avô era armeiro. Ah, igual o meu. É o meu também, meu avô também era armeiro. O meu avô, eu lembro que nós morávamos na barranca do Rio Paraná, e as pessoas vinham lá daquelas fazendas, aqueles fundão lá, de cavalo, às vezes andava até 15 dias no lombo de cavalo e vinha e encomendava a arma com ele. Aí vinha um navio, não sei de onde aquele navio vinha. Ia pelo Rio Grande aqui, caía no Rio Paraná e trazia aqueles canos especial que vinha de outro país, que eu, na época eu... Fazia cartuchinha. Fazia essas... Isso, fazia, meu avô fazia. E meu avô era muito considerado por conta disso, por conta da qualidade das armas que ele fazia. Como que chama? Cartucho? Chama aqueles negócios. Que coloca dentro da espingarda? É. É cartucho, bucha. Nós pegava essas buchinhas, que hoje a gente usa pra tomar banho, não tem? Limpava aquilo lá, a pólvora, colocava dentro e a buchinha. Isso, pra fazer os cartuchos. Pra fazer, porque colocava nas armas lá pra poder, né? Matar o animal, é verdade. A gente fez muito aquilo, limpava aquilo, bem limpinho. Aí cortava aquelas esponjas, tudo pequenininha. Com as pólvora pra pôr dentro, que tinha já o medidor, que era um negocinho assim, parecia uma canequinha, um scoopzinho, assim, né? Isso, bem pequenininho, a gente colocava dentro e colocava a bucha ali, fechava pronto. Pronto. Aí ia pra dentro do embornal? Geralmente tinha um embornalzinho pra carregar. Que o meu avô carregava aqui, e elas tinham alça também, né, de couro, tinha, né? Colocava aqui nas costas, perna pra quem te quer. Porque meu avô, além de ser armeiro, ele trabalhava na FEPASA. Ah, tá. Ele ficava na linha, guarda-chave. O famoso guarda-jacaré. Isso. O trem vem, ele virava a chave, o jacaré jogava pra linha, pra lá e pra cá. Meu avô trabalhava à noite. Em que cidade, que região? Indiana. Ah, Indiana. Aí logo aí, ó. É, tudo ali. E ele já faleceu? Já faleceu já. Ah, que pena. Tem uns 10 anos já, meu avô faleceu. Aí ficou... Mas ele, então, felizmente ele não ficou com problema de coluna, nada disso não, né? Porque normalmente quem trabalha na linha trocando dormentes, aí tem problema de coluna. Não, meu avô não teve nada disso. Meu avô tinha um problema de sangue. Meu avô passava 2-3 anos, ele fazia uma transfusão de sangue por causa que o sangue, ele tinha uma doença que o sangue do corpo dele sumia com o tempo. Que esquisito, não? E aí ele passava um tempo, ele começava a ficar ruim, mudava a cor, ficava, porque ele é bem moreno mesmo, meu avô era, sabe? E aí ele começava a ficar amarelo. Aí ele começava a passar mal. Aí tinha que levar ele pro hospital. Aí ele ficava lá, aí começava aquelas arrecadação de doador de sangue pra ele. E meu avô morreu disso. Porque teve uma época que o corpo dele não aceitou mais. E morreu novo? Morreu novo. Meu avô morreu novo. Meu avô não chegou, acho que se chegou 75. Foi muito. E a vovozinha, Madalena, 91 anos de idade, bem? Na idade da sua tia. Ah, meu Deus do céu. Minha avó, nós somos homens. Ela faz caminhada junto com a minha tia. Ela vai na ginástica dos hipertensos, dos idosos, ela vai. É que nem a mãe da Célia. A mãe da Célia era assim. É. Bem animada, né? Minha avó é. E ela conversa com a gente, brinca e não sei o quê. Tipo, ela não cresceu, né? Porque eu acho que ela, eu sou assim maior que ela. Ela é pequenininha. É. Aí eu sou assim maior que ela e minha amiga sou assim maior que a minha mãe. Minha mãe também era baixinha. Era baixinha. Deve ser uma doçurinha, né? Minha avó é. Vou ver se eu consigo.
se Deus me der a graça, fazer uma visita para ela e deixar ela registrada, uhum, para ficar lá para anos e anos, e se Deus levá-la no dia que ele quiser levá-la, vai estar o registro dela lá. É, minha avó, né? Ela igual... mora onde? Indiana. Indiana também. Minha família todo mora em Indiana. É, Indiana, gente, é o seguinte... Tem um pedaço que mora em São Paulo, que é Santo André e São Caetano, uhum, os filhos, né? Agora os outros, uma mora em Paraguaçu Paulista, eu tenho uma tia em Paraguaçu Paulista. Que eu passei lá agora de viagem. Uma em Regente Feijó, e o resto mora todo na Indiana. Indiana é uma cidade do estado de São Paulo? Que é a cidade do... Vaso, e isso... E tijolo, né? Que faz filtro. E você acredita que eu conheço Indiana? Eu não sabia que fabricavam vasos e talhas e filtro lá? É tudo lá. Eu fui descobrir conversando com uma pessoa que falou pra mim que tem aqueles parecendo um alimentador de passarinho. Eu sei. Ninho de passarinho, uhum, também, que o passarinho acaba entrando ali, fazendo um ninhozinho ali dentro, aí que vem aquela coisa do João de Barro. Isso, é, que vem de lá, isso, uhum, que vem de lá, aí que eu fui saber que era que é de Indiana. Fabrica tijolos, tanto de furado como tijolinho, que tem as olarias, né? Que são 3 olarias. E os vasos, inclusive esses daqui vem de lá. Esses vasos vêm de lá. Um tá até com etiquetinha de preço ainda. É, que o Louro trouxe. E bonito, hein? Que eu plantei citronela nele. Ah, no de lá? No de lá, plantei citronela. E os dois é... Babosa. Babosa. Aí tem eles e... filtro. O filtro que você fala é aquele modelo São João? É, que foi a parte de cima, a parte de baixo tem o... Modelo São João. Também. Talvez até saia de lá, será que não? Sai de lá também. Porque lá tem o filtro, que é um filtro indianense, e tem o outro. A outra marca que agora eu não lembro o nome, mas é tudo bem-vindo. Olha quem tá ali, Madalena. Ah, eu tava vendo. É, eles vêm aí. Fica nós estamos aí conversando aqui, gente, e chegou um curioso ali, ó. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Que belezinha, ó. Os dois. Né, Blu? Cadê? Deixa eu achar que ele tá pra baixo, Cícero, ali, ó. Vem, mamãe. Ele não quer prosa, tô vendo. Mamãe. Não quer prosa agora? Mas tem ele desde bebezinho. É. Você dava... Mamadeira. É. Na mamadeira. Aquilo lá? Na mamadeira? Na mamadeira. Ele foi criado na mamadeira. E veio da onde esses dois? Não, esse daqui nós ganhamos. Da um senhor. De... Ayumas. E aquele lá, o Louro foi pescar. E ele tava lá. Aí o Louro trouxe. O louro, gente, é o marido dela, que chama... O apelido dele é Louro. É louro. Aí o Louro encontrou outro louro e trouxe o louro pra cá. Pra casa. Aí nós criou ele no fubá. Só que é assim, fica solto aí no quintal. Entendeu? Tem vez que ele some. Aí depois ele volta. Tem liberdade, né? É. Um animal preso. Não. Fica solto aí, ó. Fica aí, ó. Olha lá. Mãe. Não quer falar, Louro? Fala um pouquinho com a gente, rapaz. Quando ele começa, Porque não era mercado, era venda, né? É, a venda do seu Nico, a venda do seu Tonho, a venda do, né? Lá tinha a venda do seu Costa, que era bem na rua assim, meu avô ia, aí ele trazia. A tubaína, a paçoca. Tá mostrando o segundo já. De tarde, né? Aí você, quando ele ia receber, que ele ia receber em Regente o dinheiro dele. Aí ele trazia o pastel e o doce de feijão. Não tem o doce de feijão japonês? Tem. Ele não trazia. Não, Enzo, vem cá, Enzo. Vem aqui, Enzo. Ele trazia o doce de feijão pra gente quando nós era criança. Nós nem sabia que aquilo era coisa de japonês. Pensa lá, você saber. Mas é gostoso. Menina, doce. Tem, qual é o nome daquilo lá? Manju? É, Manju? Isso. Manju, né? É, e nós comíamos, mas eu gostava muito de comer a tal da paçoca com a tubaína. Não, mas é até hoje, né? Mas aquela tubaína antiga era outra situação. Tubaína de garrafa mesmo. Era. Vidro, né? É, e a paçoca era paçoca, né? Era. Não era hoje, que é pura farinha, não sei do que, com amendoim, sei lá o que é que eles colocam. E nós comíamos muito aquilo. Sentava na área assim, e nós sentávamos, meu avô deitava na rede, que tinha rede. Meu avô deitava na rede e nós sentávamos ali, porque
Porque antigamente os mais velhos... Olha isso aqui. Antigamente os mais velhos, se eles estivessem conversando, você não podia falar. Meu Nossa, Deus, você pensa... Passar na frente. Você pensa que eu não lembro das lambadas que eu tomei? Você respirava para começar, você nem respirava. E eu lembro que como meu avô era armeiro, ficava muita gente lá, então nós sentava tudo na muretinha da área. Meu avô na rede ali. E nós comia paçoca e tomava tubaína e nós ficava ali. E meu avô na rede. Mas nós nem respirava, porque se ele estivesse conversando, aí tipo a pessoa ia embora, aí a gente podia conversar com ele. Aí você podia conversar com ele à vontade. Podia falar, podia ser o que for, mas se você abrisse a boca, na hora que ele estivesse conversando, pronto. Acabava a conversa ali na hora, porque você tinha que respeitar os mais velhos. E até hoje a gente chega na minha avó, benção avó, benção tia. Meus filhos até hoje. É benção para todos os netos. A gente, elas também, até hoje é benção. Benção avó, é benção tia, benção tio, a senhora, o senhor e tal. É tudo assim até hoje. Elas também é a mesma coisa. Eu, do mesmo jeito que eu fui criada, elas também é. E eu não, às vezes eu converso com a mais nova, a gente. Os mais velhos estão tá conversando, pelo amor de Deus, não entra no meio da conversa, não entra no meio. Eu também ensino as meninas, nem meus filhos assim, que é falta de educação, né? E a gente foi criada assim, mas eu, menina, minha vida até hoje é falar dessa marmita debaixo do pé de café. Eu amava, quando eu engravidei dela, eu tive que, o rapaz trabalhava naqueles negócios de asfalto. Pois eu fiz o rapaz me dar a marmita dele. Fiz. Te juro, fiz o rapaz pedir. Me... Sabe quando dá aquela vontade de comer marmita? Mas eu não tinha que fazer marmita. Eu queria marmita dos outros. Porque se eu fizesse marmita dentro de casa, não ia ser marmita, né? Então que tinha que ser aquela marmita que alguém fez. Essa dentro, foi gostosa de ouvir. Aí eu vim, menino. Sabe aquela coisa de falar, nossa, que vontade de comer uma marmita. E o homem tava lá. Aí eu falei, moço, o senhor não me dá a sua marmita? E ele ficou olhando pra minha cara e falei, moço, pelo amor de Deus, eu tô numa vontade de comer uma marmita. Eu falei, não, toma, moça, toma. O homem já foi dando, mas eu comi aquela marmita todinha. Deixou o homem sem nada. Deixou o homem sem nada. Mas depois, né, eu fiz o pai dela ir lá levar uma comida pra ele, porque eu tinha roubado a marmita do homem, na realidade, né? Coitado do homem. Mas foi, gente, e uma coisa assim tão, né? Parece tão boba, né? E hoje, às vezes, eu vou trabalhar com louro. Muitas vezes eu vou, eu levo marmita. Nossa Leve senhora, eu não vejo a hora de chegar na hora do almoço pra mim comer a marmita. Leva lá, ajuda ele depois. Eu como a marmita, gente. Vocês não têm noção, eu faço a marmita. E levo a marmita. Alícia, traz a marmita aí pra me mostrar pra eles. A marmitinha. Poxa, marmita de alumínio, filha. Dentro do coisinho de plástico, o porzinho bonitinho. Eu faço a marmita e levo. Eu já levei a marmita do jeitinho que eu comia. Ela ajuda, senta lá, né? Qualquer uma delas. Senta lá e fica olhando a marmita assim. Cadê o negócio de pôr dentro? Pegou ela lá? A marmita. Pera, Didi, menina, eu coisa assim, pôs a marmita, põe embaixo aqui com a colher, né? Com a gente coisa assim. Ó, aqui, ó, outra. Essa é quadrada. A minha era dessa. Aí, o que que eu faço? Eu coloco aqui, pôs aqui assim a colher e vou cortando. Aí quando eu vejo que não dá pra cortar, eu cato a carne com a mão. Quando não, é o ovo com tomate e a salada em cima. E eu vou comendo aqui. Ai, que delícia. Menina, eu como a marmita todinha, feliz da vida. Aquele dia foi até eu fiquei impressionada comigo depois, que eu falei, moço, me dá... Sem constrangimento, né? Não, me sem constrangimento, mas não tava roubando. É. Ele tava lá sentado e eu passei. Falei, moço, pelo amor de Deus, com vontade de comer uma marmita desse. Você tá com quantos meses? Já tava com 7 meses dele. Ah, mas dá mesmo. Eu falei, moço do céu, eu nem sabia o que tinha dentro da marmita dele, menina. Mas eu queria a marmita. Eu queria a marmita, eu vou comer a marmita. Poxa. E depois você pegou e pediu pro marido levar lá. Eu pedi pro marido levar comida pro homem, né, coitado. Não tava trabalhando e eu catei a marmita do homem. Aí eu acho levou. Que o homem pensou, meu Deus, e agora? Eu dou a marmita pra mulher, o que, que eu vou comer? É, sim, mas o pai dela nem achava estranho, porque ele já sabia que eu tinha essas coisas mesmo. E eu não tava nem aí, não. Se eu tivesse vontade, mas na hora, mas depois eu fiquei eu mesma admirada comigo mesmo. Nunca nem tinha visto o homem na vida. Cheguei lá e falei assim, moço, me dá a marmita. E o moço foi pra minha cara. Ele é um engraçado, porque ele ficou olhando pra minha cara, tipo assim, será que eu dou, será que eu não dou? Tipo, e se ela comer e eu ficar sem comer?
E eu tô sem comer desde cedo. Ainda vou trabalhar, encarar um solão, né? O dia inteiro, né? Então, né? E aí, mas eu mandei, eu falei pra ele depois, eu falei pra ele, falei, moço, pode ficar cegado, o senhor vai almoçar, viu? Eu vou pedir pro marido trazer a comida pro senhor. É que eu tava com vontade de comer a marmita. Não importasse que marmita que era, tinha que ser uma marmita. E o interessante era você catar a marmita assim, ó. Porque quando nós sentava no chão, nós cruzava-se a perna, ou então cruzava assim, né? Aí abria o pano de prato, que naquela época não era pano de prato. Ah, não, era, é. Era é. Um pano amarrado. Amarrado, que era. Que eles cortavam lá e nós colocava aquilo lá. Nossa senhora, na colher. Rapaz, aquilo era uma felicidade bem, imensa. Bem, prepara a marmita. Pega, tá ficando com a boca cheia d'água. Arruma a marmita pra ela logo aí, senão vai... Mas não é, gente? Que delícia. A minha filha, ela às vezes vai, ela não é fã, mas é porque já não é igual a gente. Ah, não. Já veio lá de trás, né? Lá de trás e comia marmita. Aqueles costumes que tinha e era aquilo lá mesmo. É. Não tinha marmita térmica, não existia isso. Ah, outra não coisa... tinha jornal pra você embrulhar. Eu era tão assim, que eu gostava muito de andar de bicicleta. Eu e uma colega minha chamada Edna. Chamada não, que ela é viva até hoje, coitada. Eu já matando a coitada. E nós ia para as estradas, que lá tem a estrada de Indiana que vai até a represa de Martinópolis, pela estrada. Sei. De terra. E tem que vai até Martinópolis, que sai lá no final de Martinópolis. Menina, mas tem chácara naquele lugar que é uma benção. Nós ia. De tarde nós voltava com a feira. Eu sei. Sabe? Voltava com a feira. Era laranja, era mamão, era banana. Cortava cafeira pra casa, filha. Com a bicicleta morrendo. Tinha vez que eu empurrava a bicicleta, não era ela que me carregava, eu carregava ela. E chegava em casa. Menina, mas aquela laranja era doce. Aquele mamão era suculento. Aquela... Quanto nós não fizemos isso, né, filha? Nossa, mas não é gostoso, gente? Uma delícia. Você morre, né? Você chega em casa, você volta... Tem hora que dá pra largar metade, né? No um dia que eu vim com a melancia. Que eu não sabia se grava a melancia ou a bicicleta. Mas que eu levei a melancia pra casa, eu levei. Nossa, mas que coragem. Fui, coloquei ela na garupa. E eu catava assim. Muito engraçado, gente. Eu com a bicicleta aqui. Eu segurava o guidão da bicicleta e a melancia aqui. E vinha. Aí a minha amiga falava, ela falava, Adriana, você não vai chegar em casa, eu chego. Eu posso chegar de noite, mas que eu chego com essa melancia em casa, onde eu chego, porque não tá com a bexiga. Que eu vou fazer esse sacrifício todo nesse e sol quente e largar ela, não largo. Eu chego sem pé, eu chego com calo, eu chego sem fôlego, eu chego desmilinguida, mas que eu chego com essa melancia em casa, é onde eu chego. E cheguei, né, quase morrendo, lá no meio da rua, já tava gritando a minha mãe. Mãe, pelo amor de Deus, me ajude. A minha mãe saiu e falou... Que da onde você vem vindo? Eu falei, ixi, eu tô vindo lá do começo de Martinópolis com essa coisa. E todo mundo ria. Todo mundo rachava e gastava. Só que na hora de nós rachar a melancia, todo mundo sentar e comer. Aí fazia a festa. E chama. Porque eu trazia. E a gente dividia pra todo mundo. Porque era uma vizinhança muito boa que eu tinha, sabe? Uhum. Então, aqui, assim, assim de frente. Então a gente repartia um pouco pra cada, né? E todo mundo comia. E assim, isso acabou, você sabe, né? Não, isso não tem mais. Às vezes dividia, até dentro da própria família não tem a gente dividia, esse carinho, né? A gente dividia, era muito bom. Muito bom. A Madalena, se ela ganhar, por exemplo, você deu metade de uma melancia pra ela, ela gosta muito de melancia, mas ela não esquece dos filhos. A dona Zefa. Nós temos uma vizinha, a gente não consegue, a dona Zefa, sempre divide. A sempre. Dona Zefa, se ela ganha uma coisa lá... Às vezes eu viajo lá pra região... Divide. Da região da batatinha inglesa lá. Ela doa salsicha, mas ela divide. É, a gente pega, às vezes, compra lá um saco de batatinha, ou compra, ou ganha. O abobrinha. É, o abobrinha. A gente tem o carinho de dividir com os vizinhos. E é gostoso, porque quando você menos espera, o vizinho está chegando. Ou com um pedaço de um queijo, ou com leite, ou com bolo. Então, é assim que nós deveríamos continuar sendo. Mas, infelizmente, com o andar da carruagem aí, na cidade já se perdeu isso. Não, aqui a gente é, porque eu faço pão, bolo, essas coisas, eu mando lá pra ela. Porque daí chegou lá, eu mando um tanto que ela já divide lá e divide aqui. Entendeu? Então daqui eu passo pra lá e ela já passa pra lá e já passa pra cá. Sabe? Uhum. A gente faz isso. Eu divido as coisas. É, mas é gostoso, faz, né? É tão bom, né? E ela também. A gente se sente útil, né? É a mesma coisa. A gente se sente útil. É.
Não é aquela coisa forçada que você faz só para dizer, ai, eu vou fazer porque se vê eu comendo. Não, você faz por amor mesmo. Ela tira lá o cacho de banana, aí ela mesmo já separa, já fala, já pega a bacia, já coloca dentro, já dá a bacia, toma, leva. Ela falou para mim hoje, ai, seu Cício. Ela falou para mim assim, o senhor chegou hoje tarde, mas dona Madalena, que ontem nós estávamos comendo banana aqui até sair para as tampas da panela. Né? Ai, olha lá. Semana passada, não, retrasada. Acho que é semana retrasada. Ai, peguei o contrassol, Madalena. Contrassol, que pena. Levanta! Não, bem, tá bom. 2 dias que eles foram, trouxeram um saco de milho. Olha. A Sandra fez curau, fez bolo, fez pamonha. Ela fez. Ela fez. Que gostoso, né? É. E eu fiz curau e bolo. De milho. Porque daí a gente já faz, né? Chega na época, tem o milho, vamos fazer milho. Ó, tem uma roça. Madalena, quando ela for em casa, então, nos visitar, você faz aquela marmita. Depois você liga pra ela e fala, ó, vem aqui em casa pra nós conversar um pouco. Aí na hora do almoço você dá uma marmita pra ela. Ah, vou comer. Você colocar o tomate assim no ovo. Ah, mas tem um segredo aí, viu? Ó, feijão por baixo. Não. Arroz por baixo. Feijão em cima do arroz. O ovo em cima do feijão. E aquela salatinha de tomate no capricho. Com bem, bem molho por cima. Por cima do outro. Aí você fecha, deixa fechadinha e liga pra ela. Tá ó. Você já é o contrário de mim. Eu adoro. Eu sou. Quando eu tava namorando com ele, minha mãe. Um dia eu cheguei da roça. Come. Vocês não querem comer, não, gente? Eu acho que ela tá fazendo lá. Não comer, não tem. Não, tu tem que. Ah, eu não, foi a Alícia que fez, né? Porque eu nem entrei na cozinha hoje. Aí eu cheguei da roça, tomei banho, né? Daí pra escola. Morava dentro da escola, né? Mas antes de jantar, geralmente não dava tempo de jantar, mas aquele dia acho que não sei se eu tinha aula na segunda aula, não lembro. Aí eu falei pra minha mãe, vou dar uma corrida lá na sogra, né, pra ver se tem alguma coisa diferente. Porque em casa era arroz, feijão e tomate. Falei, vamos ver se tem uma carninha lá, né. Aí desci, porque dentro da escola tinha um portão, né, que saía na... Sabe ali atrás, ele tem um portãozinho. Saí por aquele portãozinho, corri lá na casa dele. Cheguei lá. Chegou lá em casa. Vai vendo. Ela ia pôr a janta. E eu cheguei, ela nem viu. Ela falou assim, põe essa comida, Cicinho. Ele falou, põe, mãe. Aí ela veio trazer com um pratão de comida assim, com arroz. Por baixo, feijão por cima e tomate cortado de comprida ainda. Eu olhei e falei assim, ai meu Deus, misericórdia, o que que é isso? Corri de casa pra não comer arroz, feijão e ovo. E tomate. Aqui chega tomate aqui, também. A mesma coisa. Ainda de comprida, que eu não gosto, porque eu gosto dele de rodela. E o feijão por cima do arroz. Ai, eu acho que eu devia ter ficado em casa. Hoje eu tô com 40 e poucos anos, mas a gente passa a infância da gente, quem teve, né? Porque a infância deles eu hoje tive infância. Não é a infância da gente. Não, eles vivem num palácio hoje. Falei pra ela, Lícia, nós jogávamos burquinha. Jogava. Carrinho de rolemã. Puxa, me diz o dedo. E o dedo? Carrinho de rolemã na rua da minha casa, tinha uma quando tinha enxurrada. Ai, aí você passava delícia. Dentro daquela enxurrada no carrinho de rolemã, a casa fazia assim, tchá. Não é? Perdi o chinelo que tinha enxurrada. Oh, uma vez, eu vou contar pra vocês, a minha irmã deixou o chinelo sair do pé na enxurrada. E bem pra baixo da minha casa tinha um... Bueiro. Menina, me sai essa menina atrás desse chinelo, muito gorda que ela era, caiu dentro da enxurrada, sai nós correndo atrás dela na enxurrada com medo de cair dentro do bueiro. Quantos que nós deixamos, coitada, e o chinelo tudo dentro do bueiro. E nós desce aquela descida, todo mundo, socorro, pega ela, e nós lá correndo atrás dela. Porque era gostoso era você gostoso. Brincar naquilo, né? Viu? Não importava a surra depois, né? Não importava a surra depois, né? Mas a surra nós, ó, corria. Assim, claro que ninguém faz isso hoje, né? E eu falava, tinha aquele jogo de saquinho que a gente enchia de arroz. Depois de costurava? É. Eu vi as meninas brincar muito. Brinquei e falei pra ela. Bem, como é que chama esse jogo aí? Eu não
sei. Eu também não sei. Eu falo que a gente era saquinho de... Eu sei que você jogava pra cima e fazia não sei o que lá, umas firulinhas, botava do lado e jogava outra vez. É, você pegava um, você fazia assim, jogava. Você jogava um pra cima e pegava ele. Pegava dois. Aí depois você jogava ele e pegava três, dois. E depois você jogava os dois e pegava. Você jogava os três, até você pegar os cinco. É. Eu sei que era mais ou menos assim. Eu sei que você tinha que juntar pra mim. Jogava assim. A hora que você jogava assim, ó. E passava por baixo. É, aí tem aquele que passa por baixo. Tinha as etapas, né? É. Era Betts. Betts. Essa eu gostava, hein? Ai, meu Deus. Ô, gente, deixa eu deixar uma coisa clara aqui. Betts, eu não sei por que o nome disso é Betts. Mas é taco. Mas é jogo de taco. É. Aí nós pegávamos aquele... A lata de óleo. Onde você morava, né? Aqui a gente pegava a forquilha do pé de mandioca, cortava a forquilha assim, a pé de mandioca não dá três assim, pra cima, mas cortava... E escorava um no outro assim, ó. Eu não sei como é que conseguia fazer aquilo. Com certeza o nome em inglês. Com certeza o nome em inglês. Cada batida que você dava no pau no outro era um ponto. Era um ponto. Aí era. Você tinha que bater a bola. Pô, não, e quando a bolinha estourava, você tinha que jogar perdia o jogo, acabava tudo. Nós ia pra casa murchinho. Aí desespero, corria pra lá e pra cá e olhava essa pessoa. Vai de novo, corre, vai. Bah! Mais um. Mas era gostoso, não? O pau ali, no buraco. Se a pessoa batesse ali, pronto, você já perdia. Viu? Era 24 pontos, não era? 24 pontos. Cada vez que você ia lá e voltava, cruzava, batia. É. E se não batesse, não dava ponto. Não, tinha que bater. Tinha que bater. Se não batesse, não dava ponto. E tinha até brinquedo. Até um tempo desse atrás, lá na rua da minha casa, lá da minha mãe, lá. Uhum. Nós tudo velho barbado, brincando de Beto no meio da rua. É queimada. Queimada. Aí hoje, se eles brincam disso, eles não sabem o que porque é. Porque hoje a sai gente disco. Brincava pra gente brincar e ser feliz. Porque era uma brincadeira. E era tão gostoso, né? Hoje eles não brincam porque eles não entendem que aquilo é uma brincadeira. Eles querem só ganhar. A cobiça de ganhar. Aí eles não brincam. Eu vejo aqui as crianças brincando. E tipo assim, não quero mais brincar porque eu só tô perdendo. Mas é uma brincadeira, é a diversão que contava. Pega a gente levava uma bolada aqui, aquilo do a gente tava lá rindo e ia de novo. É. A gente tava rindo e ia lá de novo, não ia? Sim, sem dúvida. Ia, mas era gostoso, aquela que você queimava assim, mas você já não, ia e tinha uns, assim. E tinha uns que tinha o braço mais forte. Dava cada cacetada que queimava mesmo. E você, e ria. Viu, tinha uma brincadeira também que era, uns falava pique-esconde, outros falava esconde-esconde, que a gente... A cachuleta, era... Ela congela, né? Cachuleta, você lembra? Lembro da cachuleta. Gela-esconde. E aquele um que a turma falava guiringaia, que a pessoa colocava a mão assim e todo mundo botava o dedo embaixo, você lembra? Botava o dedo... Assim. Isso. Você tinha que tirar aí, rapidinho. Aí ele tava preso. É, tava preso já. É. Aí todo mundo corria, se escondia de noite. Se escondia. Aí depois vinha lá. E quem chegava no poste, batia a mão no poste. Falei pra você. Gente, eu vou chegar ali que tem uma mulher, viu? Tem uma senhora lá embaixo. É, já sumiu, é a sogra dela, mas não apareceu. Ela tá me chamando lá, porque ela fez uma comida pra nós e tá chamando eu pra comer. E eu vou ter que cortar a nossa conversa aqui pra não perder a amizade lá embaixo, pra não tomar a taca dela, né? Porque senão ela vai falar assim, como é que ela fala? Não vem logo! Mas ela fala muito engraçado, né? É. Eita, que esqueceu de vir comer! Dá um tchauzinho pro pessoal aqui, ó. Estamos gratos por ela, por esse carinho dela. Uma conversa gostosa, né? E eu vou ter que dar uma cortada aqui pra ir lá comer.